Hoje a nossa equipe veio aqui no bairro Morada Nova, na casa da Dona Vera Lúcia, Rua Santa Catarina, no número 32. E para contar um pouco da história da Dona Vera, nós vamos conversar com ela. E a situação dela não é nada fácil. Do lado direito, ela usa 14 graus e meio. Do lado esquerdo, 15 graus e meio. Olha que situação. E cada dia a vista dela está se agravando mais e ela precisa de fazer um tratamento. O custo é R$ 8.000. E com ela nós vamos falar a partir de agora. Vera tem 47 anos, ela é natural do Piauí, né? Chegou em Confresa em 1996. Vera, como é que aconteceu essa situação, Vera? Olha, a Vera já se emociona só de tocar no assunto. A situação realmente é muito difícil, porque imagina, uma pessoa que tem que trabalhar, vive dos próprios braços, e aí quando se vê numa situação dessa, realmente fica até difícil para falar, né? A gente pede desculpas aos telespectadores, mas assim, é uma situação complicada da Vera, né? A gente vai tentar falar com ela, porque ela chamou nossa equipe aqui para pedir uma ajuda. Ela precisa fazer o tratamento. E tem cura, o médico já garantiu para ela que tem jeito de fazer o tratamento do olho que está se perdendo. Só que as condições dela não dá, porque ela trabalha de doméstica. E fica R$ 8.023 o tratamento. Ela tem que ir para Gurupi. E tem uns amigos que estão fazendo a galinhada. Você vai ver aí no seu vídeo, né? Essa galinhada é dia 16. Então, assim, os amigos se juntaram para poder mobilizar, para arrecadar esse dinheiro para a Vera, para ela poder fazer o tratamento. Ela não pode andar sozinha, ela tem que ir acompanhada com a filha e tem toda uma despesa. Mas Vera, eu sei que é realmente difícil, mas você chamou nossa equipe aqui para pedir uma ajuda, né? Porque na verdade não tem a condição de fazer esse tratamento, né, Vera? Sim, não tenho condição de fazer. E se eu não fizer, eu vou ficar sem meu olho, perder a visão. E eu preciso trabalhar. Eu ainda posso trabalhar, eu só tenho 47 anos, então eu posso trabalhar ainda. Então, se vocês puderem me ajudar para me fazer meu tratamento e não perder minha visão, eu agradeço cada um de vocês. Hein, Vera, eu estava comentando aqui, a gente conversando aqui, antes de começar a gravar, você explicando, né, que a situação do seu olho agravou, mas de um ano para cá tem agravado mais, né? Sim, agravado mais, que eu já não enxergo do direito. Aí agora está com problema no esquerdo. Aí agora tá ruim demais para me enxergar. Até para andar, sair sozinha na rua tá ruim. Mas mesmo assim eu me sacrifico e saio. Igualmente em mercado eu não vou só mais porque eu não consigo ver preço de nada mais nas prateleiras. Tem que ir acompanhada da minha filha, porque senão não tem como eu fazer nada no mercado sozinho. Quando o médico detectou que você tava com um problema no seu olho, o que que ele falou para você naquele período? Ah, ele falou que ainda tinha uma solução, né, para mim fazer o tratamento, mas se eu não fizesse naquele momento, já que eu estava lá, e deixasse para vir aqui, para organizar, para voltar e fazer, se eu voltasse, talvez seria tarde demais, porque além da ferida que tem no centro do olho, deu a hemorragia. Aí, então não tinha mais chance nenhuma se eu voltasse passado o tempo lá, porque já não estava quase nem tendo chance mais. Aí eu comecei o tratamento, mas se eu não terminar, é a mesma coisa de eu não ter iniciado. Agora eu estava olhando ali que só uma injeção é R$ 1.650, uma injeção, e tem que ser três, né? É, 1.650, tem que ser três. Aí fora esse período eu tenho que voltar de novo para refazer todos os exames que foi descoberto o problema. Aí eu tenho que refazer tudo de novo para saber se realmente precisa fazer o tratamento de novo ou não. Se não precisar, aí encerra, se não tem que continuar. E a continuação que eu fico pensando, que se eu não conseguir ajuda, como que eu vou fazer com a continuação para quem trabalha de doméstico?
ganha um salário e pagar 1.650 em cada sessão em 30 dias não é fácil, não. Muito difícil. Olha só, fazer só um teste aqui com a... Você vê a gravidade que a Vera tá? Vera, fica tranquila que o nome de Jesus vai dar tudo certo. Você pode ter certeza que as pessoas que estão nos acompanhando vão te ajudar. Né? Nós viemos aqui mostrar a realidade da Vera. Vera, você consegue ver o nosso cinegrafista? Eu vejo só o vulto mesmo. Sei que é uma pessoa gravando porque ele já chegou, já conversou e eu já vi ele. Mas se fosse para mim ver se ele ter chegado, eu não definia o que é que tinha ali. Sabia que alguma coisa, mas não definia a pessoa, não. Do outro lado ali está sua filha sentada. Você consegue ver sua filha? Eu vejo, assim, mas eu não defino, né? É como se fosse uma pessoa estranha. Eu não consigo definir ela mais. E eu via tudo direito. Só que agora eu não vejo mais. E mesmo assim, estou lutando e pelejando. Porque é muito importante a visão da gente. Muito importante. Inclusive, minha filha, com as colegas dela do serviço, está fazendo uma galinhada para o dia 16. A gente fez uma rifa também de uma fritadeira para ver se conseguia também arrecadar um pouco para fazer o tratamento. Aí vocês que puderem me ajudar, comprando a rifa, comprando a galinhada, ou mesmo sem, e poder me ajudar, qualquer quantia que vocês puderem me ajudar, será bem-vinda. Que o Senhor, nosso Senhor Jesus Cristo, que abençoe a todos. Das coordenadoras é a própria filha da Vera, que é a Cláudia. Com ela nós vamos falar sobre esta galinhada que vai acontecer no domingo. De repente, se quer reservar a galinhada, é só ligar para a Cláudia. Então, a gente já está organizando já. Vai ser dia 16, no próximo domingo agora. Vai ser lá na Igreja 77, na Avenida Brasil. Pode estar retirando a partir das 11 horas. A gente também vai estar fazendo entrega. Caso alguém quiser agendar, ligar, passar o endereço, no dia a gente vai estar fazendo a entrega. Qual o telefone para contato? O telefone é 984-59-2949. A gente vê ela nessa situação e vê que não tem condições de ajudar, não é fácil. Mas a gente está já providenciando, né, para arrecadar, graças a Deus a gente está tendo muitas pessoas para ajudar. Então, aos pouquinhos a gente vai conseguindo, né? É de cortar o coração, né? Não é fácil, não. Então faz o convite pessoal a comprar a galinhada, quem aí não marcar compromisso para domingo, né? Isso. Eu convido a todos para participarem, para nos ajudar, que vamos estar lá, vamos preparar, fazer o melhor para vocês. Então tá aí, olha só. Então a Cláudia fez o convite, o telefone está no rodapé aí, você pode ligar e reservar sua galinhada para esse próximo domingo, para uma causa nobre, né? Que é para ajudar a Vera a fazer o seu tratamento. Ela precisa de R$8.000. Então nós precisamos que você possa contribuir nessa galinhada. E se de repente você quiser contribuir com um pouco mais, né? O número da conta está aí também, você pode estar entrando em contato e depositando o dinheiro na Caixa Econômica.